Gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site e do blog, fica ligado nos nossos cursos, retiros e palestras ao longo do ano, principalmente o Culinária Gourmet em janeiro e julho, o Festival da Fruta em janeiro, o Retiro de Jejum de Sucos em julho. Eu palestro ao longo do Brasil, dou aulas culinárias, presto atendimento nutricional, nossos 7 livros.